parente aí, cuida só. Ah, aqui na granadinha dois eixos também. Salve, salve, galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Pressão de hoje que vai ser diferenciada, hein? Cuida só aqui no conjuntão, amigão. É o conjunto aqui de motora humilde, né? Vai vendo aí, tal do Fuscão antigão, 35300. Famoso Tuber Charger. Cuida só. Tem anelzinho aqui random da antiga também, né? Lanterninhas quebradas, mas dá nada não, amigão. Enquanto estiver rodando, bora fazendo os fretes, hein? Tem um step aqui em cima, né? Cuida. Parece que tá zero ali o pneu. E no caso aqui, galerinha, bora fazer aqui uma viajada aqui qualificada, né? Aqui no começo da outra aqui no mapa Rotas Brasil. Tá fazendo carregamento aqui em Jacareí, ali no Ferro Velho. E vou tá descarregando aqui nessa empresa, olha só, lá no cantão da cidade, né? Na Spam. Espero aí que vocês curtem a viajada de hoje aqui com esse conjunto. Conjuntinho bem diferente, né, mano? Se liga. Lembrando aí que o cavalo tá liberado pra download, já que a retinha faz parte aí do mapa Rotas Brasil, né? Mapinha qualificado pra caramba, cada vez mais top. E tô ansioso aí pela próxima cidade, mano. São José dos Campos, né? Vai ser fino do fino. E antes de começar aqui a viajada, galerinha, bora aqui mandar os salves de hoje, né? Pra quem vem comentando aqui nos vídeos, dando essa força pra nós, deixando aquele joinha também. Joinha de vocês é o nome incentivo que vocês me dão, né? Pra estar continuando aqui com os vídeos. Então, se possível, galerinha, deixa aquele like, ajuda pra caramba, se inscreva no canal. Ativa aí todas as notificações do sino pra ficar ligado aqui nos próximos vídeos. E o primeiro salve que vai sendo aqui pro Pedro, QRA Comic Com de Campinas, São Paulo. Um salve ali também pro Gabriel Severo, ali de Santa Cruz do Sul, Rio Grande do Sul. Salve pro Wagner Gomes, de Garanhuns, Pernambuco, né? Salve aqui pro Ricardo Gonçalves, de Monte Carmelo, Minas Gerais. Pro Davi de Souza, de Ipanema, Minas Gerais também. Um salve também para os novos membros, hein, galerinha, que estão participando aí do sorteio do volante G29, amigão. Vai ser um sorteio do G29, mais o câmbio e manopla, né, do Scania do Volvo, aí para membros aqui do canal. Então, se você quiser participar do sorteio, só tá se tornando membro, hein. Então, o novo membro aqui vai sendo aí o Lucas Machado. Um salve também para o Locutor, para o Giovanni Ferreira, para o Fish André BR, né. Um salve também para o Gustavo Pedroso. Então, esses aí são os novos membros. Boa sorte a todos os membros que já estão participando aqui do sorteio, hein. Bora arrochar aqui, meu irmão, partiu o ferro velho. Teve um dia que eu tava vindo aqui, cara, eu tava vindo atrás de um caminhão, né? Aí ele entrou do lado dessa parte aqui, só que ele parou. E eu fiquei esperando, mano, ver se ele ia sair, né? Só que o caminhão tava aí estacionando. No caso aqui, quando eu entrar no posto, tem que ir pra essa faixa de cá, cara, pertinho do Fusco ali, se liga. Ficou da hora demais postinho nesse esquema, né? Os caminhões parando, olha só o Bobzinho parando na bomba. Bobzinho ali no sete eixo. Fino do fino, aqui a parte dos busões, aqui do frango assado, né? Aí eu parei aqui, galerinha, fiquei esperando o caminhão sair da frente, né? O caminhão tava ali estacionado, mano. Você tá doido. E é isso aí, partiu carregar, amigão. Só vamos. Simbora. Pressão que tá tendo do Fuscãozinho, hein? Fusqueira aqui na frente, motorzão ali fumaceando. Uns 300 anos e o cara não arruma esse fuscão aí, mano. Tá tudo quebrado também, se liga só, para-choque, para-lama traseira. Você tá doido, né? Só ver esse ronco aqui, galerinha, do fuscão, que tá um pouco baixo, mano. Mas eu acho que é assim mesmo, né? Um ronco mais silencioso. Setinha não tá funcionando, por que será? A parte elétrica aqui do caminhão tá toda pifada, hein? Do caminhão e da carreta. Bora ir entrando aqui, galera. Partiu o ferro velho, hein? Simbora. Esse caminhão aqui é muito reduzido, cara. Ele tem a marcha de... o câmbio de 8 marchas com redução, né? No caso, ele vai sendo 16 marchas. Caminhão que não corre tanto, mas tem força pra caramba, né? Apesar de ter poucos cavalos.
São apenas 300 e poucos cavalos. Mas tá valendo. Esse trecho aqui de Jacareí ficou top demais, hein, galerinha. Começo aqui da Dutra, né. Até uns amigos meus que rodam na vida real aí aqui, né. Já rodou aqui com ônibus, caminhão. Estão falando que tá idêntico. Show demais. Oxe, nem carreguei. O cara tá esperando uma carga já na empresa. Ele tá meio afobado, hein. Da polícia. Postinho, hein? O juntinho aqui até que ficou legalzinho, né, mano? Ficou real pra caramba. Todo original. Nada de frescura, né? Já no ferro velho. Soquinha aí, se liga.
Carregar o bruto e já era, hein? Bora. Pá. Tudo certo. Bora carregar, hein? Só vamos. Bruto carregado, cuida só, que da hora. Carguinho aqui diferenciado, hein, mano? Você tá doido? Show demais. Conseguiram que reaproveitar algumas coisas aqui do ferro velho, né, mano? No caso, ele vai sendo lá pra Spani, atacadista, né? Daqui uma hora e meia. Na verdade, só temos aqui uma hora, né? Só vamos. Partiu descarregar, amigão. Simbora. Carguinho ficou top, cara. Se liga. Apenas 5 toneladas, suave, hein? Pensa na pressão da briçoca. Eu vou ali só trocando marcha, hein?
Olha o mapa aqui rapidão, galerinha. Acho que tem um atalho, cara. Acho que não preciso dar essa volta toda não, hein. Para aqui na frente. Vai dar na mesma aqui, não adianta não. Bora no caminho que tá mostrando o GPS mesmo, né? Barradinha ali ainda, hein? Bora. Parente aí, cuida só. Ah, aqui nem granadinho dois eixos também.
Acho que não para ainda, hein? Que já pertinho da empresa, hein, galerinha. A textura desse muro, cara, que top. Será que tá real? Tem até a serragem aqui que subiu mais ainda, mano. Subiu mais do que o muro, né? Mano, que top, hein. Tá doido. Já na Espanha. Tenta entrar aqui de ré, mano. Fica mais fácil. Vai ter que ser de ré, né? De outro jeito. Joguei demais. Passa raspando aqui, cara. Puxa de novo, hein. Vá, cuida. Esse é um povo bruto, hein. Agora lascou, né? Ficando sem espaço, os caras vão chegando. Jogar tudo agora.
Marcação tá bem ali no canto direito aqui, né? Agora dá boa. O retrovisor aqui tá com zoom, cara. Tá estranho. Engana bastante. A diferença é olhando o retrovisor e aqui olhando sem retrovisor, né? Nada a ver. Prontinho, tudo certo. Partiu descarregar o broto, migão. Simbora. Pensa numa empresa complicada aqui, mano. O trenzinho aqui vai passar mal pra gente estacionar. Bora. Pegar nossos bônus e partiu, né? Buscar um fretezinho novo. Oxi. Olha só, deu tarde ainda, cara. A distância que deu de 148 km, né? Tem que baixar de novo ali o mod Elite KM aqui do Rotas Brasil. Esses KM aqui estão um pouco a mais do que na real, né? Bem a mais. Mas o faturamento ainda deu bom, se liga só. 10 mil reais, você tá doido? Fretezinho fino do fino. Mas então é isso aí, galerinha. Bora finalizar a viajada por aqui, né? Espero que vocês tenham gostado aí. Se vocês gostaram, deixa aquele joinha. Não esqueça de fortalecer com o like de vocês, que ajuda pra caramba aqui o canal, né? Quem quiser aí também seu salve no próximo vídeo, galera. Deixa seu nome e sua cidade nos comentários. Que logo em breve eu vou estar mandando aí nos próximos. Também bora se inscrever aqui no canal e fazer parte da família, né? Ativar aqui todas as notificações do sininho pra ficar ligado aqui nos próximos vídeos. E é isso aí, galerinha. Conto com o apoio de vocês e tamo junto. E só lembrando aí mais uma vez aí do sorteio para membros aqui no canal do Volante G29, né? Mais câmbio e manopla. Então se você quiser participar aí do sorteio, é só estar se tornando membro, amigão. E é isso aí, tamo junto, hein, galerinha. Simbora.